Agora, eu quero chamar a sua atenção para outro quadro do Apocalipse. João vê Jesus em meio ao castiçal de ouro, aos castiçais de ouro. Esses castiçais lembram um candelabro parecido com esse que eu tenho aqui, que estava no lugar santo do santuário erguido no deserto. O original era de ouro puro, ouro maciço, e tinha 7 pontas, e cada uma delas era alimentada por um azeite de oliva extra virgem, e o fogo que acendia essas chamas era tirado do altar de incenso que também ficava dentro do santuário e que, por sua vez, era provavelmente alimentado com o fogo do altar do holocausto, que foi aceso pelo próprio poder de Deus. Eles tiravam as brasas de um altar para alimentar o outro e, assim, alimentar o candelabro de 7 braços. A palavra hebraica para candelabro, eu já falei, é a palavra menorá. Ela deriva de um verbo hebraico que significa flamejar. O nome menorá simplesmente ressalta o propósito utilitário desse candelabro: dar luz aos sacerdotes que serviam dentro do lugar santo no tabernáculo. Em Êxodo 25, verso 40, Deus disse a Moisés que a menorá deveria ser feita especialmente segundo o modelo que foi mostrado no monte. De fato, todo o santuário e todos os seus móveis seriam construídos com base no padrão ou modelo fornecidos por Deus. Êxodo 25, verso 9. O tabernáculo deveria ser integralmente um modelo de uma outra coisa. Deveria ser uma réplica da perfeição original, que era o santuário celestial. Assim, as próprias especificações da menorá foram dadas por Deus diretamente a Moisés no Monte Sinai. E note esse formato do candelabro. Ele parecia com uma árvore, não é mesmo? E de fato, as árvores estilizadas na época do Antigo Oriente Médio tinham mais ou menos esse formato. No Antigo Oriente Próximo, artisticamente havia um símbolo constante de uma árvore sagrada que significava a vida eterna, a prosperidade ou a produtividade. Temos várias representações dessa árvore na cultura sumeriana. Para o povo de Deus, a menorá no templo simbolizava a mesma coisa, a vida e as bênçãos que Deus tem dado ao seu povo. No entanto, o candelabro deveria também lembrar o povo hebreu de uma árvore em particular. E talvez os próprios sumérios também tinham uma reminiscência de outra árvore sagrada. Veja que essa tem 2 seres alados que a vigiam. Isto certamente lembra você de alguma coisa, não é? Exatamente. O Jardim do Éden e a Árvore da Vida, que teve, depois da queda de Adão e Eva, a presença de 2 querubins vigiando o caminho dela para que ninguém se aproximasse.